está? Qual é o plano? Nós vamos dizer ao policial que ele viu um anjo do senhor. E o policial vai nos dizer onde o anjo está. Fala sério. Você vai entrar lá e dizer a verdade? Por que não? Por quê? Nós somos humanos. E quando os humanos querem muito uma coisa, eles mentem. Por quê? Porque é assim que a gente vira presidente.